Já vai agora ajeitando aí o joelhinho. Isso. Boa. Aí, ó, cola o braço dele, cola com queixo. Isso, vai. Cola o punho, empurra o punho. Empurra o punho, isso, empurra. Ajeita de cima, isso. Vai pro punho. Mais pra cima um pouquinho. Isso, empurra mais. Pro joelho, pro ombro dele. Empurra pro ombro dele. Usa o queixo. Vai ser o triângulo, já sabe. Agora ajeita mais essa pegada. Ajeita mais a pegada. Vai. Pega. Triângulo, vai. Tem pegada ainda? Se tiver essa pegada, vai pro triângulo. Esquerda pra cima. Isso. Bochecha com bochecha aí, ó. Вряд ли они вместе боролись. Segurando a tua gola, vai no Ezequiel, vai pra baixo, vai no Ezequiel. Ah, por que você não ganhou? 7-0. Se perder, Поэтому я думал максимально было. Agora vai. Он за спину пошел. Опа! А мы решаем, что это делать.